faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelos vales da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge a minha cabeça com óleo. Meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todo o dia da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Amém. Daremos início, a partir de agora, então, à sessão especial de posse da mesa diretora da Câmara de Ilhéus para o biênio 2019-2020. Convidamos para ocupar a mesa, representando o prefeito de Ilhéus, o Sérgio Santos de Souza. Convidamos também o vice-prefeito do município de Ilhéus, José Nazal Pacheco, vice-prefeito, para também ocupar a mesa, e vereador eleito, que estará tomando posse dentro de mais alguns instantes, Augusto César Porto Ribeiro, presidente eleito do Poder Legislativo. Convidamos para ocupar esse espaço o presidente, veja ali o John Ribeiro, presidente do Partido Progressista, familiares. Quero convidar a secretária de Educação do município, Eliane Oliveira, para vir ocupar as cadeiras aqui. Dr. Jefferson, procurador-geral também do município. Gilson Nascimento, diretor de Transporte e Trânsito. Também veio prestigiar familiares, servidores dessa casa. Passamos a palavra ao presidente Lucas Paiva. Obrigado, Robertinho. Eu queria fazer uma quebra, queria quebrar o protocolo aqui, já que as esposas dos vice-prefeitos e dos prefeitos participam das mesas, eu gostaria de chamar a senhora Mara para participar daqui. Eu sei que a senhora vai me bater depois, mas eu queria convidar a senhora. Por favor, pode chegar. A senhora não vai ficar muito do lado do seu marido, não, que eu gostaria de convidar ele aqui agora para empossar o novo presidente dessa casa. Vem aqui, sozinha. A partir de agora, o vereador César Porto, que vai comandar a presidência dessa casa. É um orgulho para todos os vereadores, mesmo não tendo votado em Vossa Excelência. Vossa Excelência sabe de nossa amizade, que não foi construída só na política. Espero que Vossa Excelência continue um trabalho de excelência e parabéns pela vitória. Considero Vossa Excelência empossado. Agora vou sentar na minha cadeira, né? Pode vir, a cadeira é sua. Empossado então o presidente César Porto, ele agora vai compor, né, convocando a nova mesa diretora, o vice-presidente, primeiro secretário e segundo secretário. Senhores, boa tarde. Eu convido para compor a mesa do biênio 2019-2020. O vereador Luiz Carlos Escuta, vice-presidente. Boa sorte.
Convido também para fazer parte dessa mesa o primeiro secretário, Marcos Fabrício Nascimento. Convido o vereador para compor esta mesa, Juarez Almeida Barbosa, segundo secretário. Após a mesa formada, o presidente convida a todos para que fiquem de pé para ouvir o hino nacional. Mas segue-se a justiça, clama forte.